Fala galera, tranquilidade total, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal Comando das Favelas na área, minha rapaziada. E antes de começar o nosso vídeo aí, tá ligado? Deixa o like pra fortalecer, compartilha os nossos vídeos aí nos grupos de WhatsApp. E antes disso também eu quero deixar lembrado aqui pra você, entra aí no nosso canal do Telegram. E vamos para o vídeo de hoje. Sejam bem-vindos ao canal Comando das Favelas. Então, galera, o vídeo de hoje que eu quero trazer aqui pra vocês aqui é um relato muito importante na qual o traficante, mais conhecido como Bruno, do Complexo da Penha, conhecido também então com o apelido de Tiriça, ele deixou um áudio explicando para todos os moradores da Chacrinha, na qual teve essa última invasão agora do Comando Vermelho na localidade, resumidamente, oprimindo toda a milícia do Boto, na qual foi possível ver uma resistência enorme do Comando Vermelho, com a ajuda do ex-miliciano Gargalhone e Lesk. Então, Tiris provavelmente é o suposto homem por trás dessa guerra, e na qual ele deixou uma mensagem para todos os moradores do Morro da Chacrinha. Agora, ouça esse áudio. É querendo apagar mais a milícia, não, mãe. Está extorquindo da falsa segurança. Comércio, estabelecimento, casa, aluguel de carro na porta de casa, moto. Não é para pagar mais a milícia, entendeu? Não é para pagar mais a milícia da Chacrinha, nada. Internet, gatonete, mesma coisa. Não é para financiar a guerra contra nós, a milícia. Nós tá chegando com a melhoria, sem taxa de cobrança, sem nada, mano. Entendeu, mano? Quem souber onde tem milícia, simpatizante de milícia, entendeu, mano? Já pode avisar que nós vamos botar pra meter o pé. Quem for mandado aí já sabe que é fechamento, entendeu? Igual já se mudou cinco, seis pessoas já se mudando. Pode se mudar mesmo. Vai ficar só os moradores de bem mesmo, entendeu? As pessoas tranquilas. Quem tava extorquindo, né, junto com a milícia aí, esculachando os moradores aí, entendeu, mano? Se beneficiando aí dos moradores, trabalhadores aí, ó. Pode dar a última forma, não é pra pagar mais a milícia, mete o pé geral aí, entendeu, mano? Mototáxi tá parado, última forma, mototáxi rodar. Internet, gatonete, se pagar a milícia. Vai estar financiando a guerra contra nós, entendeu, mano? Então não adianta pagar a milícia e vir para vir contra nós, mano. A última forma de pagar a milícia, entendeu, mano? E esse é o papo, até segunda ordem, geral já ligado já. Não é para pagar a milícia. Não é para pagar a milícia. A última forma do mototáxi rodar, mano. O mototáxi está parado. Até segunda ordem. O mototáxi aí é tudo fechamento da milícia, entendeu, mano? Internet, gatonete, última forma, não é para pagar a milícia, mano. Abraça o papo vai abraçar. Então, galera, como vocês viram aí o áudio do traficante Tiriça ordenando e orientando os moradores da Chacrinha, como vocês viram aí. O negócio está tenso, como ele mesmo disse, até a segunda ordem. Até para os mototáxis sobrou, não é para ninguém pagar os milicianos. Então, galera, o que vocês acham disso daí? O Comando Vermelho vai permanecer naquelas localidades ali ou a milícia do Boto e do Playboy vai retornar naquela região? Deixe seu comentário aí, deixe o like para fortalecer o nosso canal. E lembre-se sempre disso: vida do crime não compensa.